Então, no meu aniversário, meus pais me deram uma bicicleta cromada novinha. Foi a coisa mais legal que eu já vi. Eu podia fazer qualquer coisa com ela. E eu era o mais rápido de todos. Mas aí, meu amigo Ivan ganhou uma bicicleta vermelha. Era bem rápida também. Aí, todos ganharam uma bicicleta vermelha. A minha já não era tão legal assim. Então, tive uma grande ideia. Mas meus pais falaram pra não fazer. Mas eu quis fazer do mesmo jeito. Foi a melhor ideia que eu já tive. Meus amigos iam ficar morrendo de inveja da minha bicicleta. Mas quando comecei a pintar a bicicleta, a tinta vermelha começou a escorrer. Foi a pior coisa que aconteceu. Pensei que tinha estragado tudo. Corri para pedir ajuda para os meus pais. Pensei que eles iam ficar bem zangados, mas não ficaram, não. Meu pai me disse que as pessoas fazem erros, mas sempre tem conserto. Ele me deu um monte de ferramenta e disse que daria muito trabalho, mas a bicicleta iria ficar bem novinha. Levou muito tempo. Eu vi meus amigos lá fora e queria brincar com eles. Mas sabia que precisava trabalhar na minha bicicleta. Achei que não ia conseguir. Mas aí, a tinta vermelha começou a sair. Dava pra ver como ela ia ficar bonita. Logo, minha bicicleta ficou perfeita. Meu pai me ajudou tanto. Vamos fazer uma corrida?